A sessão da Câmara de Vereadores, que afastou a prefeita Lidiane Rocha do cargo, aconteceu nesta terça-feira. A prefeita é acusada de não ter apresentado as prestações de contas dos anos de 2013 e 2014. Essas prestações de contas têm que estar na Câmara Municipal à disposição da sociedade, para que a sociedade possa verificar, para que nós, vereadores, possamos fiscalizar os recursos aplicados no município. Nós tomamos essa decisão como um acordo à Câmara Municipal, respeitando o regimento interno e respeitando a lei orgânica do município, afastar a prefeita para que a vice, assumindo de posse de toda a documentação, pudesse encaminhar a Câmara Municipal para apreciação da sociedade, que muito vem nos cobrando o direito de ter acesso a essa prestação de conta. Com o afastamento de Lidiane Rocha do cargo por 30 dias, a Câmara empossou a vice-prefeita Maurinete Gralhada como nova gestora do município. Nós estamos com o município em todas as áreas em estado de caos. A nossa educação, os professores estão há mais de 20 dias. Dia 27 agora já faz um mês que os professores estão de greve. A denúncia contra Lidiane Rocha partiu do Sindicato dos Profissionais da Educação do município. Esta semana, durante um ato em frente à prefeitura, professores e alunos de joelhos cantaram o hino nacional em protesto contra o descaso com a educação do município. Na semana passada, os docentes se instalaram na sede do governo municipal e chegaram a ficar trancados dentro do prédio por várias horas. Esse ato ele resultou de uma ação do sindicato do Simproben, né? Para a retirada da prefeita. Há 22 dias nós estamos em greve, nós estamos lutando por qualidade de trabalho e pelo reajuste de 13,1%. As escolas tudo estruturadas no município, a maioria. Tem escola que nem professor está indo na escola. Esta é a terceira vez que a vice-prefeita assume a prefeitura. Em abril de 2014, Lidiane Rocha foi afastada por improbidade administrativa, mas a gestora voltou ao cargo dias depois, após pedido de liminar. O nosso ato é legítimo. Agora, quem discute a legitimidade do nosso ato é o judiciário. E nesse momento, cabe a prefeita afastada procurar as vias judiciais para que ela possa abdicar dos seus direitos, alegado por ela, né? E nós esperamos que nesses 30 dias a prefeita em exercício tenha essa articulação com os vereadores da base governista da ex-prefeita Lidiane, para que nós possamos ter essa articulação para a gente caçar o mandato dessa prefeita de forma definitiva. Nós vamos juntos trabalhar, fazer um grande trabalho. Se nós ficarmos à frente da prefeitura, nós iremos ter um compromisso diretamente com o povo de Bom Jardim.